Praia de Porto de Galinhas, Pernambuco, Brasil! Tinha um relógio aqui, ó. Mas acabaram, foi tudo aqui, viu? Pelo que eu tô vendo aqui, acabou aqui a praça do relógio. O movimento aqui é outro, rapaz. Tá muito diferente essa área aqui. Olha aí. Rapaz, tá diferente. Se eu não me engano, parece que era aqui, ó, tinha um relógio. Aí aqui era chamada Praça do Relógio. Mas como tirou o relógio aqui, né? Mudou tudo. E essa é a visão aqui, né? Mas é a chamada Praça do Relógio. Essa é a visão daqui de cima, uma bela visão, né? Como vocês veem aí. É uma área boa de banho, viu, pai, pessoal? Aqui tem umas pedras aí para tirar foto, um lugar maravilhoso. Só esperar a maré baixar um pouco para ficar melhor a área de banho aqui. Thank you.
Diplomata no beat.